Marca aí, hoje eu não vou falar nada, hein? Hoje eu só vou jogar. Hoje eu vou ficar... Me irrita então, hein? Dale Juve. Ó, tem um negócio aqui, deixa eu jogar aqui, ó. Pô, pega aí, ó. Pega aí pra mim, ó. Ei, pega já, se tiver... Spectra é melhor. Pega o Ghost já? É? Eu queria minha MP7. Ai, já não fez. Esperar o carro não, velho. Esperar o carro caralho. Eu vou de a pé. Vai, Bora. monta. Pera aí, caralho. Senhora, a senhora gravou, dá licença? Senhora? Vai. Chegando na quebrada. Louco de siriguela. Tá nada. O cara deve estar em cima, esse pá. Vai tomar e na... Bora lá. 3. O cara tá no mercado aqui, velho. Aí, ó. Tão andando. Ó. Eu nem sei, eu vou rushar, velho. Ali, ó. Tirei colete. Um já era. Bota um. Eu já peguei um também. Pegou da esquerda? Aham. Puxar. Vamos rushar. Tô dando a volta. Tomei. Tô indo com você. Tem. Ó, tá aí. Já era. Lindra. Linda, direto jogando não. clean. Lindra. Eu preciso de alguma... Todo mundo técnico. Tô tem mais um Vant já, hein. Peguei mais Pô, um vou lanche. pegar. Verde. Cara, dentro da casa. Já saltei. Com o Spectro, tá com o Spectro, cara. Estuprar esse maluco agora. Eu já até stunei. Aí dentro, não tá com o Spectro não, velho. Tá em cima. Desceu. Sumiu! Ué, quem que tava descendo aqui? Tomei. Esquerda. Já era, foi. Boa. Stunei. Ó o carro. Nossa, velho. Vambora. Ai, caralho. Não vai dar Pega o tempo. carro. Não vai dar tempo. Vai. Morrendo. Cadê a porra do carro? Aí, Nossa, mano. Não vai dar não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra, rapaz! Sai de casa, comi pra caralho, porra! Fudeu. Aí, ó o bicho vindo. Nossa, maluco. Ó o bicho vindo, moleque! Solta um vante ou não solta? Não, nem tentar, precisa. Nossa, velho. Caralho, eu vou correr reto, mano. Vocês que estão Eu na frente, velho. Eu vim aqui com ele pra pegar o carro. Ô Zagar, se você pegar o carro, espera aí que eu tô quase, mano. Cara de você. Nossa, não dá nem para, velho. Pega o carro e vaza. Vem. Tô dentro. Sim, aqui. Vem. Vai, acelera. Primeira, acelera muito. Acelera muito, devagar. Acelera bem, acelera Jesus, acelera Nossa Senhora, acelera Nossa Senhora Aparecida, vai, acelera Nossa Senhora Aparecida, Jesus Nazaré, Jesus Ave Maria cheia de graça, Nossa Senhora. Ai, Jesus, vai, passamos, caralho, passamos, Senhor. É, porra, caralho! Na nossa frente.
Solta o vante já. Ô, vamos pegar o contratinho de caça ou não? Ah, é squad aí. Essa casa tem, hein? Ali em cima. Tirei colete, tirei colete. Tem bala. Tirei colete azul. Boa. Derrubei um. Tem outra aqui, ó. Tem outra aqui, ó. Arrastei já. Vamos, Juvena. Tô um pouco atrás de você, Juvena. Vai. Vai tá aí. Tem outro lá em cima lá ainda, né? Derrubei na direita, agora quer dar uma na direita. O cara atirou em mim, velho. Cadê? Lá de cima. Atirou em mim. Opa, derrubei. Peguei mais um. Vamos ver, estamos destruindo, mano. Ah, dois comigo. Derrubei um. Em cima caiu, pulou um. Derrubei mais um. Calma aí. Boa, vamos. Tem um cara na nossa esquerda, atrás de nós, né? Tem um em cima, Guilherme, um em cima. Vai de novo. Boa. Ó a safe. Ai, mano, vamos correr. Corre. Calma, tá de boa ainda. Cadê o cara? Aí. Derrubei, tirei o colete azul. Boa. Aqui, ó. Tirei. Cadê o cara? Correu, velho. Vem, Zagacha. Deu volta. Ó, em cima. Sumiu. Caralho, tô perdido, mano. Aqui. Tá ali. Tá em cima? Tá, ó, jogando granada. Foi o Juvena que jogou a granada. O que os caras fez aqui? Olha o que os caras fez aqui, velho. Ó, o paraquedas pulou. Matei mais um. Boa. Caralho, que chacina, eu não vi ninguém, mano. Ó, tem mais um aqui. Aqui em cima. Ah, o cara colocou o bug aqui em cima, velho. Vem. Boa. Boa, Danilão. Boa, mano. Jogando safe, Derrubou? mano. Não derrubou não, hein. Derrubou mesmo? Tem mais? Mais um. Tem mais um. Tá pra cá. Pô, não tá aparecendo pra mim não, hein. O cara colocou o bug, velho. Tá pra cá, ó. Aí. Tem um em cima ainda, tem um em Já cima. era. Aqui, ó. Dentro do galpão, boa. Matei. Boa. Valeu. Mano, Caralho, eu já matei 5. nossa, eu tô perdidaço. Bora. Eu matei 3, mano. Bora. Matei 5 nessa porra. Mano, eu peguei um não vi ataque aéreo, ninguém. velho. Peguei um ataque aéreo. Então beleza. Vamos pra safe. Vamos avançando Ó, lá devagarzinho, em cima. então. Lá em Vamos lá, cima, ó. vai. Não troca tiro ainda não. Já foi? Tem colete. Tirei colete também. Eu e o Juvena tamo rushando. Juvena, vem pela esquerda aqui, ó. Demorou. Vamos. Só que os caras têm que dar o cover de novo. Tô do outro lado aqui. Ah, tô longe. No outro prédio ali. Tá os 4 em cima ou vocês não sabem? Não, Ó. De Ghost, acho que não apareceu no sensor aqui não, velho. É, tem um sensor aqui, ó. Ó, tô me Tem um aqui dentro aqui. Ajuda. Meu Deus! Ajuda. Caralho, velho. Meu Deus. Salva eu aqui. Fica dando cover, Zagatti. Bagulho de pegada vermelha lá, tá ligado? Mano, vamos ficar dentro. Ó, tão lá em cima ainda, tão lá em cima. Então joga o ataque aéreo lá, Joga Vou ataque aéreo. jogar. Tá no vermelho. Cara comigo aqui. Tô indo. Tomei. Tá que lado? Ah, eu marquei, pinguei ele ali, ó. Puta. Tá miado. Tem mais vindo. Os outros caras tão vindo. Ai, caralho. Acho que é do clã dos caras. O cara tava lá em cima do morro, mano, de sniper. Tá porra, o que aconteceu? Ah, você colocou estímulos? Ah, porque o gulag fechou. Olha o tanto de caixa caindo, velho. Nossa, Mano, vamos pra aí- caixa ali, Guilherme. Verde. Vamos. Ah, tem um cara caindo também. Tem um cara Ah, caindo mas também. tem que arriscar, velho, senão nós não vai pegar arma. Ah, caiu os dois no cara.
Aí, bala nele. Ah, Já caí. Ai, Juvena, armou. Oitavo, bom. mas tá bom. Nossa, mano. É muito cara ali, velho.